Respira, eu trato disto! Ai, merda! Cobre-me, tenho de me curar! Respira, eu trato... Raios! Estou ferido! Respira, eu... Respira, eu trato disto! Obrigado! Atingido! Merda, foi por pouco. Merda! Não te paro! Quero ver-vos lidar com isso, foda-se, se consegue! Wait a sec. I'll fix you up. Hey, look! Firefly! Oh, shit! Fuck, I can't keep going like this. They fucking got me. Down one uniform. Já está, vamos! Oh!
morto! Uniforme! Estou ferida! Já está! Merda! Foda-se, meu! Não posso continuar assim! E aí, intruso abatido! Já está morto! Estou pronta! Vai, espera aí! Eu traço de ti! Oh, faça-te vir para aqui! Ajuda-me! Só um segundo! Dá-me um segundo! Já está! Vamos! Foda-se, meu! Não posso continuar assim! Estou ferida! Toma lá, fumo! Não vejo nada! Já está. Vamos! Bomba pronta. Tem cuidado. Boom! Ah! Vê lá se gostas deste fumo! Um abatido. Que venham mais! Batido! Foda-se! Este sítio é nosso. Eles não se atrevem a voltar.